E aí, gurizada, eu sou o Xandi Gomes e sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. É, gigante, estamos aqui no ônibus, olha lá. O meu truta lá no fundo, Negros Melo. É, hoje eu vim. Ah, não, legal. Gleiceiras. Aê, Xandeira. Vovozinho. Opa. Ele. Além. Era pra quebrar. O famoso George Michael do Cerrado. Ai, cara. E ele, maestro! E aí, estaremos com tudo nesse navio, não estaremos, maestro? Vai ficar louco! Em outro momento, num outro lugar. Se está em outra vibe, em outra parada, em outro lugar. Poesia. Porque nós vamos ficar louco! Quem trabalha essa noite? Temos uma participação especial. Ela. Oi! Nossa, vocês estão fazendo... Até acabou, tô meu vlog, olha só, até acabou a luz. Vai ofuscar um pouco sua beleza. Eu quero filmar ele. Ele que está aqui. Famoso tartaruga ninja. Olha a cara da felicidade por essa manhã. Muito obrigado. Então, só para avisar vocês que começamos por aqui esse queridíssimo vlog para o navio Cabaré. Hoje teremos show de quem, Marcão? Bruno e Marrone. E Diego e Victor Hugo. Ah, é? Hoje eu vou SPC, né? Tá bom, gurizada, vou mostrar tudo pra vocês. Estamos indo lá pra qual porto, Gleison? Santos. De Santos, estamos indo pro Porto de Santos, tá bom? E assim a gente vai mostrando um pouquinho de tudo pra vocês. Foi! Gurizada, chegamos aqui, ó, na embarque dos, sei lá o que, o negócio aqui, ó. Cara, eu quero pro Catagus, não para mim, você, olha. Eu não entendi absolutamente nada do que você falou agora. Aí, ó, o povo tudo pegando mala, já peguei. Bora. Bora, Tim. Bora, papá. Vamos botar pra derreter ou não? Bora. Tomar um sozinho, né? Ficou bonito seu cabelo que você cortou. Cuidado lá em cima, lá com o vento lá em cima, que é vento pra caralho lá, mano. É, né? Você tem que cuidar, viu, Tim? A lona do palco, né? É, a lona. Com certeza. Vai só a lona. Nossa, a cara dele, olha só. Que vagabundo. Aí, gurizada. Oi, querido. Nossa. Tá? O quê? Vamos, acordou agora. Você não, tira o seu óculos pra não, você ver deixa, sua deixa realidade. Que eu mostro pros seus seguidores, pro gurizada, qual que é a sua realidade. Gurizada, aqui ó, nós vamos entrar aqui agora, ele tem todo um processo pra fazer nesse negócio de navio, que é uns papéis que a gente recebe, parará, aí todo mundo. Pronto, já entramos aqui no negócio, ó, gurizada, tem uma aguinha, ó. Oi, vovozinho. Prontos para embarcar no MSC Preciosa. Vamos lá. Ai, o povo lá. Ai, Mari. Epa! Tá chegando nós, estamos na área. Vamos. Olha ali. Você tá gato, vou te ver. Oi? Ó, tá ficando todo mundo aqui, galera. Tem até um negócio pra comer, ó. Vamos entregar a documentação aqui. É, gurizada, chegamos aqui, ó, Negro Marcos e ele. Olha ele. Olha ele, olha vem aqui, cá, aqui. Gato, vem cá. Deixa eu te avisar o negócio. Nós vamos pro navio e quando nós chegar em alto mar, tênis vai nadar. Aí, esse tênisinho aí, ele vai pro mar, tá? Só pra te avisar. Vou tocar de Havaiana, então. Isso. Esse tem dentro, nós vamos comprar no free shop que tem dentro do navio. Eu, tá doido? Caro? Não, nós vamos comprar. É importante pra ti continuar evoluindo. O cabelinho já cortou. O que tu acha? Pegado que eu tô. Agora, com licença, ele. Maestro. E aí, Giovanni? Beleza? Maestro, num outro lugar. Num outro momento. Você já jogou um Ray-Ban. Tirei ele da cova porque estava enterrado por 4 anos. O bom é que essa tranqueira que deu do trânsito deu para nós dar uma descansada, né? Foi ótimo. Foi, né? Ótimo, ótimo. Olha aí, chegou o vovô. Aí, vovô. Opa, vocês estão filmando, desculpa. Alô, vovôzinho, daqui trocando uma ideia com o Maestro, mas vai com outro lugar, num outro momento, num outro universo. Ali dentro do raio-x eu não pude gravar, né? A menina chamou atenção lá, mas aqui ó, já estamos na entrada do navio, ó. Aí é tipo imigração ali naquela parte. Não rolou filmar, você viu? Já chegamos no quarto. Aí quem tá dividindo? Mylos Zezitonitos. Ah, ficamos na frente dessa carniça aqui, ó. Então, cara, fiquei puto na hora que eu vim. Não, aqui perdemos o visual, ué. Fiquei puto na hora que eu vim. Mas tá bom, né? Fazer o quê? Tá bom. Vamos lá comer? Deixa eu ver se vai um chimê. Mas aí só vale um refrigerante? É, cada um vale um, ganhamos 4 por dia só. Achei pouco, velho. Antes era uma pulseira, a gente conseguia tudo. Agora. Achei pouco, 4 por dia, na moral, porque vai dar uma sede danada. 4 por dia, né? Você tá ganhando 8? É. Não. Podia ter ganhado 8. É 2 dias que a gente vai ficar. Ah, mas deve entregar depois, né? É, por dia, vai entregar por dia. Aí é que é o mais massa, velho. É que tem que ser de Uberlândia, cara. Tipo, pra quebrar o pé. Cara, você tá um idoso, bicho. Fala pra mim. É, não, que... mas a estrada faz isso com as pessoas, né? Começa, a barba começa a ficar branca, começa a perder cabelo. Eu não tô broxa ainda. É. Eu comecei com o pé direito, ó. Cara, como assim? É seu filho? No caso, nossa! Ai, mas que bonitinho! É amigo, nossa, cara! Deixa eu ver aí, vira aí, vem. Ah, não, eu vou comer. Vira aí, deixa o cara comer, velho. Ah, não, eu quero filmar o pé dele, bicho. Você não faz? Filma aqui assim, ó. Estela, ó, pra aqui, ó. Cara, você quebrou o mesmo, você é trouxa, cara. É trouxa. Gurizada, vim aqui no palco agora. Vou mostrar pra vocês, a galera do Diego Vitorio tá passando o som, depois vai ser Bruno e Marrone. Aê, chegou! E sua câmera amaldosa? Às vezes vem só a câmera e ele não vem. Fala, você é do Fraconejo? Não sei, ele tá lá no Berlândia, o dono dele. Fraconejo ou não? Tá cheio de facada aqui, ó. Nossa, cara, vou te matar! Bah! Aí, ó, moleque! Ô, gurizada, deixa eu dar um tempo pra vocês. Ô, editor, joga esse povo aí. Joga esse pessoal aí na tela. Olha tanta informação dele aqui. Corta pra ele. Gurizada, é o seguinte, eu tive que vir no quarto. Cara, Cara, eu tava muito cansado. E eu vim dar uma descansada. Agora a gente já saiu, deu uma anoitecida assim, já no final da... começo da noite. Vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho. Não sei o quarto aqui, ó. Eu vou dormir aqui, né? Eu dia a cama com o Milu. Tomei banho. Olha só que louco. Porque parece que tá rápido pra caramba. Aqui ficou meio só ruim, porque eu fiquei bem na frente dos botes. Mas ó. Que doido. É aí, Fabão. Qual é que tamo, meu? Ô, vou ir resenhar. Tô indo aí, peraí. Ó, já zarpamos. Qual é o número aí? Bom dia. Ai, acordamos. Olha como é que nós estamos. Dá um oi aí pra gurizada. Oi, eu tô feio, hein? Misericórdia. Ai, meu sutiã. Olha as italianas. Vamos olhar o que, como é que tá essa sacadinha. Olha aí, que shotinho maravilhoso. Gente, que show foi esse ontem? Ó, essa é a vista de milhões. Oh, Deus do céu. Gurizada, eu vou botar pra vocês um trechinho do show, né? Eu vou achar na internet, tá? Porque a câmera ficou sem bateria.